Olha, enxameamento aqui da mandaçada da Caatinga, pessoal. Ó. Já enxamear aqui em caixa, agora tá enxameando aqui na isca. Olha aí, ó. O tanto de abelha aqui, ó. A isca tá baixa, disse que só a isca alta, tá perto das abelhas, só que dando um girozinho aqui pra gente. Vê aqui, ó. Olha as abelhas aqui, ó. Tá soltando enxame aqui agora. Enxameando. E aí tem dragões, tem princesa, tá entrando todo mundo aí. Todo mundo junto. Cheguei na hora que ela tá enxameando. Aí, ó. É bacana aqui. Essa isca eu já tirei 3 abelhas. Essa já é a 4ª que tá enxameando. Aí como eu tô marcando aqui, hoje é dia 5/5/2023. Daqui um mês e pouco, mês e meio. Acho que vai até demorar mais com essa isca. Aí eu faço a transferência pra caixa. Tem aqui caixa pra caramba. E aqui já tá na posição. Olha só, levando aqui. Onde tá a minha criação principal. Tô pendurar a caixa e tá, deixar a entrada dela aqui mesmo. Aí é bem prático mesmo. Vocês que acompanham o canal, tá chegando aqui, peço favor pra deixar o seu joinha, compartilhar o vídeo, assinar o canal e ver o vídeo até o final. Isso é muito importante pra gente. Isso aqui é a mandaçaia da Caatinga. Vamos aqui dar um zoom pra gente ver melhor. Aí, tá fazendo a festa. Esse é um vídeo curto só para mostrar para vocês que a isca não depende de altura, de um monte de coisa. E depois que você tira, tem o pessoal descartando isca. Importante você pegar a isca, você corta com aqueles estiletes, é o melhor material para você fazer isso. E você volta a isca, eu já expliquei, já fiz vídeo mostrando isso. Fica mais fácil de você pegar outras abelhas. Muito tranquilo. Então, obrigado por ter assistido. Até o nosso próximo encontro.